Derrama um bocadinho bem espalhadinho. Joga uma coisinha d'água. Para ficar alisando, para escorregar, para alisar. Pronto. Pronto. Tá feita a sua esteira. Só isso. Como é que você vai fazer o exercício? Assim, ó. Ó. Aí, você faz o exercício, vai. Meia horinha, né? Com meia hora você tá com a barriguinha seca, bonitinha, não precisa se preocupar. Pode aumentar a velocidade se você quiser. Você aperta aqui no botão, aí aumenta a velocidade, vai aumentando. Quanto mais você apertar, mais você vai correndo.